Título deste episódio: especial. Não há varicela mais linda que a varicela do meu filho. O homem que mordeu o cão. Antes disso, constato agora uma coisa. Odias. E é das Estás boas. A ficar sem bateria no computador. Aconteceu um problema nisso de ponto de vista informático. O que vale é que tenho aqui o carregador. Liga rápido antes que isso desligue. Está aqui. Obrigado. Faz isso debaixo da mesa, se faz favor. Espera que está ali uma coisa ligada. Eu a isto chamo radiofonia de excelência. Bom, meus é que agora é que eu vi ali a imagem da pilha. A imagem da pilha. Bom, quando julgamos que já passámos por todas as experiências essenciais dos primeiros anos da vida de pai, aí está mais uma. O meu filho está com varicela e, como ele, basicamente todos os colegas dele. Varicela. Pois é, ela anda aí, não é? Varicela é a cena, Wanda. O meu ainda não teve raios, pá. Os poucos colegas não podem ver nada. É isso, pá. Os poucos colegas do meu filho que não têm varicela estão com inveja, porque a varicela é os invisíveis das doenças. Todos os miúdos têm de ter. É um clássico das doenças. É uma doença que é relativamente fixe. Ok, a parte da comichão é chata. Quando eu dou festinhas na cabeça do meu filho, a sensação que tenho é de que estou a acariciar um ananás peludo. Mas, fora isso, o meu filho está feliz e contente. Não tem tido febre, não perdeu o apetite. Passa a vida a brincar e a ver filmes e séries. E toda a gente lhe dá atenção. Toda a gente lhe põe frescas pomadas quando ele se queixa de comichão. E a varicela assegura-lhe pelo menos uma semana inteira de mordomias. A minha mãe diz que eu tive varicela. Eu não me lembro disso. Vocês, possivelmente, todos vocês tiveram, eu acho, não? Que tive. Sim, tive. Eu não me lembro. O que me leva a pensar que fui estúpido. Tive varicela cedo demais e não a soube aproveitar. Pois, não saboreaste. Epá, não me lembro exatamente quando tive, mas devia ter-me preservado para a ter agora, porque também eu queria uma semana de férias só a ver séries e filmes e a ter toda a gente a barrar-me pomadas. Frescas pomadas. Frescas pomadas. E agora que penso nisso, é provável que aos 43 anos eu já não conseguisse convencer ninguém a barrar-me frescas pomadas. Tinha que ser eu próprio a fazê-lo. Maldita idade adulta, mais a capacidade que nos dá de sermos independentes. Maldita sejas, independência. Bom, pus-me a ler sobre varicela. Li coisas extraordinárias. Por exemplo, eu não sabia que a varicela é como que uma variante de herpes. Ainda bem que lhe deram outro nome, porque a frase "o meu filho está com herpes no corpo todo" soa horrível. Já "o meu filho está com varicela" soa querido e previsível. É quase como dizer "o meu filho já sabe escrever o nome dele". Eu nunca me esquecerei do impacto de ver pela primeira vez o meu filho todo aos pontinhos vermelhos. E fiz o que qualquer pessoa faria: aproximei-me dele com uma caneta e uni os pontos. Ai, tão para ver bom. Que desenho fazer. E então, o que é que apareceu? Uma casa. A coisa gira da varicela é o quão zen é como doença, porque geralmente não gera stress, nem pânico, nem sofrimento atroz. O melhor método de cura é ir cuidando das borbulhas e ir baixando a eventual febre sem grandes stresses, e aquilo acaba por passar sem grandes histórias. Mas dá comichão, não é? Dá uma comichão. Sim, então. Mas se tivesse sempre com as frescas pomadas, pomadas em cima. Tens de dar banho em água tépida com farinha maisena. Sim, é verdade. É tipo, aliás, super mini-acne. É uma espécie, mas faz comichão. Nós somos bombardeados de todos os lados com sugestões de mesinhas. E uma das sugestões mais incríveis que recebemos foi esta: banhos de vinho tinto. A sério, deem banhos de vinho tinto ao miúdo. Olha, não sei como é que é o teu filho, mas o meu bebe a água do banho. Portanto, não é boa ideia. Não era boa ideia dar-lhe banho. O meu não se mete nisso. Mas isto soa menos a cura para uma doença infantil do que a passatempo giro dos tempos de Calígula. Tudo nu a chapinhar no néctar de Baco. Mas parece que sim, que o vinho tinto é ótimo para cuidar das borbulhas da varicela. Então nós começámos a falar disso, eu e a Ana. O Pedro ouviu-nos falar disso e começou a protestar: "Vinho não, não quero vinho". E nós explicámos-lhe: "Não, não é para beberes, é para molhar o corpo". E ele então responde com a melhor frase dos últimos tempos. Ele disse: "Mas assim o meu corpo fica tonto". A outra dica que recebemos é a da farinha maisena, que é esplêndida para bolo. Mas olha, seria bom vinho ou é Camilo Alves de pacote? Já vamos falar sobre isso. Eu tenho dicas para tudo. Eu pretendo fazer com isto uma espécie de um fresco sobre, como as pomadas no fundo, sobre como tratar da varicela. A farinha maisena é esplêndida para bolos. Aparentemente é esplêndida também para combater varicela. Da próxima vez que estiverem a comer um fofo bolo
feito com maisena num lanche em família. Experimentem animar o convívio dizendo: fiz este bolo com a maisena que sobrou de esfregar as pústulas do meu filho. Vai ser um fartote de riso. Bom, eu fui à farmácia comprar uma pomada considerada milagrosa no combate às borbulhas da varicela e pronto, e é esplêndida, foi uma boa compra. Mas quando eu chego a casa, claramente parece que já nos estamos a habituar ao problema e tudo está mais calmo. Eu e a Ana tínhamos planeado ter um jantar sossegado e eu encontro-a na cave a sair de uma pequena adega que nós temos lá e onde eu vou arrumando as bebidas espirituosas que me vão oferecendo. Por alguma razão oferecem muitas bebidas espirituosas onde quer que eu vá fazer espetáculos ou sessões de autógrafos. Dão-me muita bebida. Tens uma cave com uma adega? Eu acho que, assim, eu acho que emano uma aura bêbada e por isso as pessoas dão-me esse tipo de coisa. Mas a verdade é que eu bebo muito pouco. Se é por ter um nariz vermelho, isto não é da pinga. É uma questão de pele. Mas adiante. A Ana vem a sair com uma garrafa de boa vinhaça e eu penso: vamos lá mandar essa boa pinga abaixo. Só que ela diz-me: vou dar banho ao Pedro com vinho. E eu grito: mas com o Luís Pato? Deixem-me sublinhar este ponto antes que me chamem gastador. Eu não paguei um tostão pelo vinho que eu tenho em casa. É todo oferecido. E quando se oferece vinho, não se oferece mas o rapa qualquer. Por isso todo o vinho que eu tenho é todo bom. Não, mas a partir de agora vão-te oferecer uma garrafa de Luís Pato para ti e um garrafão de Carrascão para o banhinho do menino. É isso. A Ana, na sua ânsia maternal de curar o nosso filho, não esperou que eu fosse ao supermercado buscar vinho de pacote. E agora eu percebo a utilidade do lendário vinho de pacote. Eu acho que é para coisas como esta que implicam outros usos que não beber. E foi com alguma dor que vi parte de um excelente Luís Pato ser dissolvido em água do banho. Foi com alguma dor que vi parte de um excelente Luís Pato servir de lago para patos de borracha. E quero aqui pedir desculpa ao próprio Luís Pato, que para além de ser um excelente vitivinicultor, é também bom homem. Já almocei com ele uma vez. Ó Luís, tivemos de usar um bocadinho de vinho seu para um banho do meu filho. O mais incrível é que eu não pude sequer chamar a atenção do meu filho para o luxo que lhe estávamos a proporcionar com aquele banho, porque ele não queria, de maneira nenhuma, tocar em vinho com medo de ficar bêbado. E então, e isto é ridículo, mas aconteceu, o que a Ana fez foi, pegou numa embalagem vazia de gel de banho e pôs bom tinto lá dentro, à escondida. Tomou. E depois apareceu junto do Pedro com a embalagem de gel cheia de tinta e disse-lhe: olha Pedro, fui comprar um novo gel de banho. Era Luís Pato! Genuinamente WC Pato a partir dessa altura. Exato. Se isto consola o próprio Luís Pato, aquilo fez de facto bem à pele do Pedro e ele não ficou com o corpo tonto. Entretanto percebi que apesar de ter já a minha dose de varicela, eu consegui tirar partido da quarentena do meu filho, porque ele ficar em casa faz com que eu tenha de desmarcar vários compromissos de trabalho para estar com ele em casa. E então ontem, esparramados no sofá, vimos Como Treinares o Teu Dragão 1 e 2 seguidos, sem que ninguém pudesse apontar: ei, preguiçoso, o domingo inteiro no sofá. Não, se alguém apontasse, eu respondia de imediato: não, cuidado, meu filho. Claro. E reparem no dia de hoje, até o meu filho ter varicela, esta ia ser uma tarde louca a fazer sucessivas tarefas e reuniões em vários sítios diferentes. Graças à varicela do meu filho, é provável que seja uma tarde de chovem almôndegas 1 e 2 seguidos. Eu acho isso esplêndido. É provável que o meu filho daqui a muitos anos vá queixar-se de que teve varicela cedo demais e que não tirou o devido partido dela. E lá estarei eu então para dizer: tiraste, Como Treinares o Teu Dragão 1 e 2, chovem almôndegas 1 e 2, carteirinhas de cromos todos os dias e banhos com Luís Pato! Podes querer que tiraste partido da varicela, filho. Podes querer. Na próxima quarta-feira, o Nuno tem um compromisso. Ele vai finalmente limpar a secretária aqui na rádio. E nós vamos rifar, e isto é a expressão, vamos rifar tudo a 1 euro. Livros, discos, bonecos, canecas, latas de espinafres, há tudo um pouco. Aliás, nós fizemos um vídeo inspirado no vinho do cantinho do Prega Saltos. Exato. E é no fundo isso, mas com o dinheiro a reverter para a Operação Nariz Vermelho. É isso. É o bazar do Marco, porque tudo o que está na secretária dele atualmente vai bazar dali para fora. É verdade. Muito bonito. Eu vou sentir uma grande nostalgia ao olhar para a mesa vazia. Explorando a polissemia da palavra bazar. Ah, está. Quarta-feira, das 10 à 1, portanto, de manhã, das 10 da manhã à 1 da tarde, aqui na Sampaio Pina, vamos montar o Bazar do Marco para que se possa o Marco livrar de toda aquela tralha que ali está. Olha, que eu aproveitei, também limpei um bocadinho a minha mesa e também há muita coisa que também vai na minha mesa para o Marco. Bazar do Marco e do Vasco. É verdade, há coisas muito boas, é? E é um ótimo preço. Olha, vi uma lata de atum.
Sim. Sim, vi coisas muito boas. Tudo logo aí já ganhaste. E depois há também coisas deliciosamente inúteis. Claro, mas eu acho que isso pode ser a maravilha da quermesse, não é? É não saber o que é que se vai comprar. Sim. E se tu gastar 2 ou 3 euros, podes de facto levar uma coisa muitíssimo boa, e outra, mas também podes levar alguma coisa que não interessa para nada. O Bazar do Marco e do Vasco, quarta-feira, das 10 da manhã à 1 da tarde, aqui na Sampaio Pina. Todo o dinheiro, repito, vai para a Operação Nariz Vermelho. Eu não sei quanto a vocês, mas eu não resisto a um bazar, a uma quermesse. Nem eu? Eu gostava de ter um megafone, acho que devíamos ter um megafone. Arranja um megafone. A 1 euro. Venham aqui, é 1 euro, é tudo 1 euro. Os vizinhos vão adorar. Vamos abrir a porta da cela. Vamos. O Homem que Mordeu o Cão. Não são as portas do céu. Não, porta da céu. É uma loja mesmo, vamos transformar aquilo numa loja. Vai ser bonito. Vai ser lindo, vai ser lindo. O Homem que Mordeu o Cão é uma oferta Homes Place. Abril é o mês da saúde. Trate de si, homesplace.pt. Das 10 à 1 da tarde, na quarta-feira. É isso, é completamente a não perder. É a ocasião única. Liquidação total.